Amigos que acompanham o canal Lobo da Mata, hoje estamos aqui, meus irmãos, na base número 1. Olha só o vento, meus irmãos. Muito vento hoje. Então nós estamos aqui hoje na base número 1, fazendo um acampamento aqui, né? Passando umas horas aqui. Cheguei agora há pouco, era por volta das 13 horas. Montei o abrigo, né? E vou fazer um lanchinho aqui e passar uma tarde aqui. Hoje está um tempo muito vento, chuvoso inclusive, e também está esfriando. Então montei a minha lona, né? Como vocês estão vendo aí, olha só. Trouxe a minha tralha aqui, meu cantil, tá ali, né? E estamos aqui hoje, pessoal. Então acompanha aí. Desde já, meus irmãos, eu peço, quem gostar do vídeo, não esqueça de deixar um like para ajudar o canal. Valeu, meus irmãos? Acompanha a nossa aventura aí, então. Ah, vamos ver o rio primeiro, né, pessoal? Antes da gente começar a fazer as coisas aqui, vou mostrar o rio para vocês. O rio baixou bem, pessoal, mas ainda tem bastante água. Amigos, para quem viu esse último vídeo meu, onde eu mostro eu amolando esse facão da Tramontina, olha só, vou fazer uns testes, pessoal, para mostrar para vocês que o fio desse facão é muito bom. E esse tipo de amolagem, de filtro que eu fiz, não dá problema de virar o corte não, tá bom? Então eu quero que vocês vejam aí. Essa madeira, pessoal, é uma madeira muito dura, hein? Não é um pau podre não, é uma madeira dura. Então vamos cortar. Pessoal, nem mexe o fio. Olha só. Eu só vou fazer uns testes aqui, pessoal. Eu não vou acender fogo hoje, tá? Vocês verem, olha só, já tem cerne duro. Inclusive dá uma fogueira excelente, dá para fazer uma refeição aí, um almoço, um churrasquinho tranquilo com essa madeira. Ela é muito boa para fazer carvão, pois ela é muito firme, seu cerne. E o facão nem mexe o fio, olha só. Então não é pode cortar madeira assim, pode cortar o que vocês quiserem. Eu não corto madeira com facão, porque eu já tenho a machadinha, né? Então eu quero mostrar para vocês, né, que o facão ele não vira corte. Mesmo amolando daquele esquema que eu amolei lá em casa, que vocês, quem não viu o vídeo, é só olhar, ver no último vídeo, né? No caso, vai ser o penúltimo. Olha só. Não tô brincando, não sei se dá pra ver daí. Olha só, nem mexe o fio. Ó, vou pegar um bambu pra vocês verem também como é que ele corta. Amigos, cortei um bambu grosso, hein? Ele é grosso assim, as suas paredes internas, olha só. Para esse facão aqui, é como se fosse manteiga isso aqui, ó.
Olha só, pessoal. Sem corte, tá? Pra dizer que eu amolei o facão. O facão não vira o corte. Fica perfeito, olha só. Só suja, né? Mas não vira corte, olha só. Tá perfeito, ó. Então esse facão Tramontina, eu gosto de vazar bem ele, para que quando for abrir uma picada no mato, se for necessário, lógico, né? Se for explorar uma área nova aí, a gente poder abrir uma picada, né? Abrir uma trilha. Então a gente tem um facão. Cortar lenha, pau duro, eu corto com a machadinha ou com o machado. Outra coisa, pessoal, eu fiz uma ponta nele, um fio falso aqui, ó, como vocês podem ver aí no vídeo, ó. Por quê? Ele tá bem fiado mesmo, olha só. Porque nesse mato aqui, ou em outros matos que eu vou, tem muito javali aqui na região nossa. Então, se você estiver explorando um lugar e se depara com um bando de javalis aí, java porco, né, conhecido, eles são muito agressivos, pessoal. Então, a faca é muito curta para você se defender. Mas o facão, olha só, você pode dar uma cutucada de mais longe e com mais segurança. É lógico que você não vai enfrentar um bando de javali com um facão, mas numa necessidade você tem como se defender, e ele serve também de uma arma de defesa, né? Nós que somos cidadãos de bem e que acampamos, corremos o risco, né, de encontrar um miliante aí, sei lá, mas pelo menos a gente tem a chance de se defender. Então um facão com esse formato, né, com essa configuração, ele é uma boa arma, né, para se defender. Facão Tramontina. Esse facão eu paguei barato na época, pessoal. Faz muito tempo que comprei. Faz uns 4, 5 anos, né? Eu acho que paguei 20 e poucos reais. E é Tramontina Brasil, né? Então, facão muito bom e barato. Hoje acho que não passa dos 38 real, 40. Mas eu gostei dele. É um aço bom. Eu tenho vários facões, né? Tenho da Collins, tenho da Tramontina, que é esse aqui. Tenho da Bianchi. Tem também da, acho que se não me engano, Ramada. Tem várias marcas, tá? Então eu sei o que eu estou falando, que esse facão tem um aço excelente. Aço carbono. Valeu, meus amigos. Então, para tirar a dúvida, né? Esse tipo de afiação que eu faço, né? Que eu fiz, né? Inclusive, não é prejudicial o facão, não. Desde que você não deixe muito fino, né? Eu apenas tiro aquele lombo que tem aqui, ó. Aquele corte muito agudo, assim, muito bruto, eu deixo ele mais vazado para cortar. Pessoal, se vocês se depararem, igual eu já peguei situações, que eu me perdi à noite no mato, pensa numa mata. Se eu não tivesse um facão vazado igual esse aqui, eu tava enrolado. Cortar qualquer coisa com um facão mais bruto, corte, é bom que ele tem mais resistência, né? Para cortar pau. Mas nesse formato que eu fiz aí, para abrir uma picada, cortar uma cipoleira, se for um facão ruim de fio, para você abrir uma picada, para você voltar, né, a procurar a sua trilha realmente antes, se você se perdeu, não é fácil, dá muito suador. E já um facão feito esse aqui, navalha, você abre uma picada, corta um cipó, sem maior problema. Entendeu? Então eu gosto de facão assim. Não sou contra quem gosta do corte mais grosso, né, para aguentar pancada em pau, né? Não sei falar os tipos de fio, tá, pessoal? A gente não é especialista nessa área, né? Mas o que eu falo é que esse fio mais chanfrado assim, ele dá um fio, pega uma afiação muito melhor. E para cortar cipó, abrir trilha, não tem coisa melhor. Na minha opinião, cada um tem a opinião dele, né, pessoal? Eu já vivi situações que eu tive que usar o facão para abrir, para poder achar a trilha de volta, a trilha principal. Eu me perdi à noite, pessoal. Pensa com o farolete ruim ainda. Eu sofri, viu? Eu ralei. Mas o facão meu ajudou. Então, desde então, eu tenho meus facões bem amoladinhos. Aprendi com o meu finado pai. Né? Passa a lima, né? Eu hoje tenho tecnologia, né? Nós temos, né? A lixadeira, né, você dá um desbaste com ela, mais, né, mais grosseiro, depois você pega a lima e acerta. Mas olha só, quem quiser ver o último vídeo meu, eu mostro como que eu afiei esse facão.
E as dicas que eu dou, né? Não é difícil, né? É aquele método caipira mesmo, aquele método que você usa as coisas mais grosseiras, né? Tem amigos, né, que tem outros canais que também são especialistas em afiação. Eles são especialistas, eles manjam de fio, manjam de tipo de fio. Eles usam pedra, né? As pedras do fio, que é uma boa. Eu já não tenho muita paciência para isso aí, não. Eu já faço o desbaste, passo a lima e fica perfeito. Valeu, meus irmãos? Esse é o meu jeito. Cada um tem um jeito dele, né? Eu achei que esse aqui para mim deu muito certo. Então, desde então, eu continuo fazendo dessa forma. Valeu, meus irmãos? Vamos fazer um lanche para nós comer agora aqui, que tô com fome já, hein? Hoje a mata está muito gostosa, está fresquinha, está um tempo de chuva. Deu uns pingotes ali agora há pouco, mas parou. Se chover, está ótimo. Deus sabe o que faz. E nós não sabemos o que falamos, né? Nosso gás não está muita coisa não, hein? Eu vou usando, pessoal, e eu não troco bujãozinho às vezes, sabe? Esqueço. Eu tenho mais bujãozinhos aqui lá, mais esses cartuchos de gás. Mas a gente trabalha, rapaz, a gente sai do serviço cansado, né? Tá com vontade de vir pro mato. Esses tempos não pude vir, muito atarefado, pessoal, muito serviço fazer. Então vocês me perdoem aí não ter postado nada para vocês, mas a gente, né, tem o nosso compromisso também, família. Ter os netos também, né? Os netinhos da gente, que é a gente junto. Não posso trazer eles ainda, porque são muito jovens, mas quando eles crescer um pouquinho mais, eles vão vir comigo, se Deus quiser. E eles também, né? Preparar as coisas aqui já. O que eu vou fazer hoje, pessoal? Vou fazer um lanche com pão puma, né? Vou fritar um ovo aí, tá? Botar umas fatias de tomate, uma cebola e um queijinho por cima. Tomar um café. Hoje estava com vontade de vir pro mato. O tempo tava falando assim, ó, vai chover. Eu falei, sabe uma coisa? Não choveu ainda, então eu vou vir. Porque se eu ficar esperando parar estiagem, esse ano não sai mais não, pessoal. Aqui volta e meia chove. Vou passar uma água na mão. É, meus irmãos, né? Minha cidade entrou agora na fase vermelha dessa pandemia. Então a gente está saindo muito menos, né? Eu vou trabalhar, chego em casa, se faltar alguma coisa eu vou no mercado buscar para minha esposa. E mas é isso, a gente não sai quase. É serviço em casa e malhamar no mercado. Então tá uma fase difícil para todo mundo, mas com a graça de Deus isso vai passar. Olha que delícia ouvir a natureza, né? Então vamos fazer o seguinte, pessoal. Primeira coisa, né? O pessoal fala que eu tenho que falar a receita. Amigos, tem receita que não dá para ficar falando. Principalmente um dia como hoje, né? Tá ventando. E esse vento atrapalha a gravação. Fica muito chiado. Nossa, o tomate tá aqui. O pão puma tá aqui. Amigos, todo o lixo que é produzido aqui, que a gente traz, volta tudo para casa, tá? Não se preocupe, tem pessoas que pensam que eu jogo o lixo em qualquer lugar. Eu jamais eu faria isso, quem me conhece sabe. Todo o lixo vai para minha casa, eu jogo na onde deve jogar, tá bom? Então eu coloco aqui, ó, provisoriamente, que eu não trouxe uma sacolinha, mas vai tudo embora na bolsa. Eu pego um saco plástico depois lá da capa e coloco dentro e levo. É uma questão de honra para mim, manter o local que eu acampo. Até lixo que eu não trouxe de casa, que eu acho que o pessoal jogou, eu levo embora ou queimo. Quer dizer, então, respeito à natureza, todos nós, né, principalmente nós que somos mateiros, temos que preservar e temos que ter essa consciência. Não jogue lixo na natureza. Esse local aqui, ele não fica nem esteticamente
bonito olhar um lixo ali, ele fica totalmente fora de padrão. E sem contar que isso vai passar muitos anos ali sem se desmanchar, né? Que um plástico demora muito. Então, meus amigos, vai para o mato, não jogue sujeira. Pegue seu lixo, o seu guaraná, a garrafa, o latinho, que seja, põe na sacola e traga de volta. Aí você está sendo um ser humano consciente. Bom, então vamos lá. Bom, trouxe um prato também aqui para a gente colocar as coisas dentro. Fazer o ovo, né? Colocar o ovo preto aqui. Não trouxe muita coisa, pessoal. Quando você traz muita coisa, a mochila pesa muito, muito mesmo. E nossa coluna já não tá mais aquelas coisas, né? Tô ouvindo os passarinhos aí. É uma maravilha, né? Poder vir aqui e escutar esses pássaros. Essa embalagem, pessoal, é a embalagem que muitas pessoas me perguntam, né? Muitos amigos do canal perguntam. Uma embalagem que eu comprei naquelas casas que vende materiais para cozinha, para casa, né? Do lar. Essa embalagem eu paguei na época, acho que R$7. Ela tinha uma coisinha que ela quebrou, mas não tem problema, ela serve uma coisa. E os ovos pode transportar que não quebra, tá, pessoal? Isso eu já transporto há muito tempo, nunca quebrou nenhum ovo esse negócio aqui. Tá dois só, né? Trago três, né? Vai que parece um amigo aí, né? Eu tenho amigos aqui no sítio aqui, tá? Eles trabalham também, né? Não tem tempo para nada, quase, coitado. Então a gente traz, né? Se aparecer alguém e quiser comer um lanche com a gente aí, seja bem-vindo, né? Isso aqui é azeite, tá, meus irmãos? Eu frito com azeite. Melhor que óleo, né? O óleo de soja ele é muito prejudicial à saúde. Segundo que eu sei, né? Que eu já pesquisei. Não precisa nem esperar fritar, não. Casca de ovo não é lixo, hein? Pelo contrário, é esterco. Já põe assim para não espirrar muito mesmo. Se deixar esquentar demais, começa a espirrar. E a diferença, não tem diferença nenhuma. Tava com saudade do mato, meus irmãos. Fiquei aí uns 15 dias sem sair pro mato, só trabalhando e pensando de vir para cá. Nossa, quem gosta do mato, quem é mateiro igual a gente, assim que gosta, sente falta, viu, pessoal? Pode ter certeza que sente falta. As pessoas também me perguntam, os amigos do canal, quanto tempo dura isso aqui. Amigos, eu nunca marquei. Opa, descobri isso aqui. Eu nunca marquei, então não sei, mas eu sei que dura bastante, cara. Eu faço muitas refeições, né? Não é um fogão que gasta. Esse fogareiro da Aztec, eu não lembro o nome dele agora, porque eu não guardo essas coisas, pessoal. A gente tem muita coisa, outras coisas mais importantes para guardar, né? Mas esse fogãozinho, que eu já tenho vídeo no canal, review dele, ele é muito bom, pessoal. Não ganho nada para falar dele, não ganho nada para falar da marca. Eles deviam me pagar, né? Porque eu faço propaganda deles, né? Mas não paga nada, tá, pessoal? Eu faço para ajudar as pessoas que estão começando, que não sabe qual comprar. E se quiser um fogareiro bom, é esse aqui. Ele é um pouco caro, eu acho. Eu acho, né? Mas
Nem sei quanto tá agora, tá, pessoal? Nem vou falar de preço porque eu não sei. Mas eu queria ter um. E aqui está, né? O vento acalmou, tá mais calmo agora. Observa as folhas, né, se mexendo aí. O ruim dos ovos, pessoal, fritar ovos, você sabe, né? Espirra muito óleo, né? Ou gordura, no caso aqui azeite, tanto faz. Mas espirra muito, então muito cuidado em queimar. Vê, espirra na cara da gente. Quando tá espirrando, eu tampo ela, a frigideira, para não espirrar tanto. Olha o que é óleo que espirrou aqui, ó. Que eu vou fazer, pessoal? Vou fazer esse lanche aí, vou fazer um cafezinho gostoso tudo junto pra gente tomar esse café aqui, um pão com ovo e um café gostoso aqui moído na hora, um café mateiro. Amigos, o negócio aqui tá quente, hein? Vamos cobrir isso aqui, tá? Hoje, devido a esse tempo mais fresco, não tem muito mosquito, não. Nem pernilongo. Graças a Deus, porque olha, tem dia que você vem aqui, você não consegue nem cortar um tomate, uma coisa, tanto mosquito que tem.